beleza? Hoje o nosso vídeo vai ser show de bola e eu quero aqui mostrar pra vocês mais um joguinho muito bacana e um belo RPG aqui. Ontem eu estava procurando aí algum joguinho ou outro pra brincar e sem querer acabei me esbarrando com esse joguinho aqui e achei muito legal. O nome dele chama Eternity Warriors 2. É um RPG satisfatório, né? E ainda mais por ser em português. Tem vários RPGs muito bons, mas infelizmente eles são todos ingleses e a gente tem que se esforçar bastante aí para traduzir o jogo, né? Este aqui não vai ter nenhum problema, todo português facilita bastante aí. Então eu resolvi gravar esse vídeo de hoje para mostrar para vocês. Espero que vocês curtam. Se vocês curtirem aí o vídeo, deixe o seu like. Se vocês curtirem nosso canal, inscrevam-se aí. Sejam muito bem-vindos em nosso canal NetStoreBR34. Beleza, galera? Só tenho a agradecer aí a ajuda de todos vocês, como sempre, né? Então vamos começar a falar sobre este belo joguinho aqui, o Eternity Warriors 2, né? Eu estou aprendendo ainda a jogar, né, galera? Eu tava meio enjoado aí de alguns RPGs. Falei, vou procurar algum RPG legal aqui para brincar. Bom, aqui eu tô vendo que tem jogar, tem multijogador, né, inventário, habilidades. Vou clicar aqui na habilidade para ver se eu consigo ativar, né. Aqui vocês têm que juntar umas espécies de ouro e alguns negócios de prata. Aqui não entendi muito direito, mas estou aprendendo. Vou clicar aqui nesse bloqueio aqui, né, vamos ver. Melhorar. Vamos nessa, já estou melhorando. Todo joguinho a gente vai aí evoluindo o level e vai liberando as coisas, né? Então é muito fácil. Agora eu vou pôr não, que eu acho que eu não devo ter mais. Vou voltar aqui. Aqui tem a parte da loja, né? Que a gente pode clicar para ver. Vamos dar uma olhada aqui na loja. Aqui quando eu juntar eu vou poder comprar algumas coisinhas. Olha só como que tem aqui. E todo joguinho, se a gente começar a pulsar e jogar com a nossa jogatina, a gente vai acabar aprendendo, né? Então eu tô sempre aí na atividade procurando aí novos jogos. Então eu estou vendo que tem algumas armas boas aqui e vou começar a juntar aqui, né? O que eu não percebi aqui que tem, não sei se tem mais classes do que essa aqui que já tá, né? Eu achei meio estranho, mas beleza. Já rolei o dedo aqui na parte inicial, não muda a classe e não tô vendo as opções aqui de mudar a classe. Bom, aqui embaixo temos a parte das missões, né? Que a gente pode estar fazendo aqui. Recompensa, já peguei a minha recompensa dessa. Cada vez que a gente conclui aí uma missão, eu acho que dá essa recompensa aí, né? Deixa eu ver só uma coisinha mais aqui. Eu acho que tem que fazer mais partidas para liberar mais coisas, né? Então beleza, a gente pode apertar aqui em jogar. Eu vou descobrir se tiver mais classes, né? Aqui é outro cenário que entra. E cada vez que vocês vão mudando de level aí e evoluindo aqui, vai liberando outras partes do jogo aqui para vocês poderem jogar e mexer, né? Também. Eu vou pôr aqui na torre, né? Eu tô na torre dos mortos. Olha que legal. Vamos nessa então. E aqui dentro dessa torre dos mortos, eu vou fazendo algumas missões aqui ou quests, como vocês queiram chamar, né? Então eu vou clicar nessa terceira aqui e vou começar a fazer. É um joguinho satisfatório que deixa a gente aí prendendo a nossa atenção e um belo passatempo, né, galera? Bom, galera, aproveitando enquanto entra aqui, eu queria agradecer bastante a vocês. Eu estou numa correria muito grande, trabalhando, né? Não posso só contar aí com o dinheiro do YouTube, que o crescimento é meio lento, né? Então estou naquela correria aí, trabalhando pra caramba aqui, né? Deixa eu ver uma coisa aqui. Início do primeiro andar. Aí eu posso andar aqui. E aí eu estou naquela correria. Tô quase sem tempo, né, galera? Mas estou me esforçando. Hoje eu já visitei alguns canais aí de vocês. E mais à noite vou visitar mais canais aí dando like e visualizando os vídeos de vocês. Então é isso aí, meus amigos. Nunca vou deixar de cumprimentar todos aí no canal. Sempre que sobrar aquele tempinho e a hora que acalmar a correria aqui, eu vou fazer isso sim. Então chega de papo e vamos brincar aqui a primeira partida e vamos nessa então. Aqui algumas skills, né? A gente vai liberando conforme vai passando. Level 5 eu tô. E vou fazer mais séries aí conforme eu vou evoluindo aqui pra vocês verem. Tranquilo? Vamos nessa então. Vamos lá. Os gráficos dele é bem atraente. Deixa eu dar uns golpes aqui. Nossa, olha que da hora, velho. Muito bom também brincar. Ah, esse foguinho aqui não pode ficar aqui não, galera. Que senão ele come aí a gente e mata nós, né? Também. Você viu lá que meu sangue abaixou rapidamente. A gente clica aqui nos escudos, né, ó, tá vendo? E aí dá umas magias às vezes. Vamos lá, bloqueia. Ah, eu tô com uma lança, velho. Eu não tinha essa lança não, eu tava com uma espada. Olha que da hora.
Deixa eu ver para onde eu vou, que eu estou perdido. Aqui tem uma setinha indicadora que indica a gente, né? Tem alguns boss aí legal também. Aqui, ó. Vamos nessa. Dá pra mim usar o HP, né? Ah, o jogo já usou pra mim, ó lá. Então é um RPG que vale a pena tá conferindo aí. Vamos vir pra cá. Deixa eu ver se é pra cá. Não, é pra lá. Cadê? Cadê? Vamos subir a escada. Ah, é aqui. Então a gente fica perdido de começo, né? Mas é tranquilo. A gente acaba aprendendo aí, se acostumando. E é muito legal. Eu já curti. Tô vendo que o joguinho vale a pena brincar. Ah, tem que quebrar essas paradas aqui. Vamos ver aqui. Então eu sempre curto, né? Tem vezes aí que a gente fica naquele tédio só jogando mesmo RPG e tudo mais que a gente acaba enjoando aí, né, galera? E aí às vezes eu procuro esse tipo de RPG para ver se eu vou me dar bem ou não. Esse aqui eu vi que é fácil a tradução dele em português, então ajuda bastante. Deixa eu ver aqui que é isso. Ah, abaixou a porta. Olha que da hora, que top, né? Lembra, né? Esse foguinho não pode encostar nele, a gente tem que ser meio ligeiro. No começo tá meio normal o jogo aqui, mas eu acho que conforme a gente vai avançando algumas fases aí e evoluindo o level, acaba vindo mais aí as dificuldades, né? No começo sempre é fácil. Vocês vão ver, eu vou fazer a série desse joguinho aqui. Vocês vão notar que sai daí, Zica, que vai ficar mais difícil. O que é isso aqui? Ah, ganhei uma paradinha. Pra onde eu tenho que ir? Ah, olha só. Vixe, esse aqui é mais forte, ó. Vamos nessa, vamos dar pipoco nesses pela da puta. Vixe, mais boss, vou usar um pouco de HP, irmão. Sai. Vamos, tio. Morre, irmão. Ainda acho que vai ter o boss aqui, né? Então eu estou na luta, né, galera? Eu sei que a divulgação a gente tem que fazer do canal. É meio lento, é meio complicado aí, mas a gente tem que divulgar, agradar vocês aí também, que afinal de contas todos vocês aí também estão na luta, assim como eu, né? Então é trabalhoso, mas a gente tem que estar aí respondendo os comentários. E tem vezes que eu, por ter tantos canais assim, que nem o meu canal tá com uns 156 inscritos, e para muitas pessoas é pouco e para mim já é bastante, né, galera? E às vezes eu acabo não dando conta. E se vocês quiserem me ajudar aí a eu passar de 200 inscritos, eu vou ficar muito feliz e sempre vou me esforçar aí e tentar ficar na luta aí para agradar a todos, né? Então eu vou tentando pesquisar novos vídeos aí que eu posso fazer, novos jogos, né, para gravar aí para vocês ou alguns aplicativos aí de vez em quando e tentar deixar o canal recheado com coisa legal aí para todos vocês. Vamos nessa então. Eita, que às vezes engasga, galera. Desculpa aí alguns lag ao boss. Eita porra. Sai, boss louco, sai, boss louco. Aí, agora eu posso dar umas magias nesses boss aqui. Pô, só não quero morrer aqui pra os caras falar: você é nobre, você é muito ruim no vídeo. Pô, se eu tô aprendendo, né, galera? Eu tô mostrando aí pra vocês, né? Eita porra, que boss louco da porra. Agora já tá difícil. Na primeira fase foi facinho, né? Também. Vai, toma, tio. Toma, boi louco. Então eu curto gravar vídeo, né? Eu sinto um enorme prazer aí de estar gravando aí com vocês, né? E ao mesmo tempo tá mostrando o joguinho, tá aí na luta e fazendo com que vocês conheçam meu canal, vendo vários tipos de vídeos aí de jogos diferentes, né? Então sempre uma mão ajuda a outra. E eu sei que todo mundo grava vídeos aí de gameplayers, todos, e eu jamais quero competir com vocês, né, meus amigos? E eu acho que um aprende com o outro aí a gravar, né? Então eu acho que eu tenho que ser humilde e saber que eu vou aprender com vocês, vocês vão aprender comigo, e uma mão ajuda a outra, né? E eu fiz o meu canal aí, galera, pra vocês, né? Deixa eu ver aqui, inventário, habilidade, já já eu mudo e já concluí mais uma fase. E é isso aí, é legal jogar, é legal gravar o vídeo, mostrar pra vocês, fazer com que vocês conheçam. E ao mesmo tempo sei que várias pessoas vão acabar vendo e isso chega a ser satisfatório, né? Também. Então tá carregando aqui novamente. Deixa eu ver aqui.
que eu ganhei aqui? Essa aqui é muito baixo, né? Acho que eu posso melhorar. Melhorar. Ah, melhorei, ok. Sempre de começo a gente dá uma nubada, né? Mas beleza, já dei uma força a mais. Vou voltar aqui. Ah, agora eu posso melhorar minha habilidade aqui daqui a pouco. E vou fazer mais uma fase aqui de saideira. Se eu morrer, galera, faz parte, né? Então essa é a saideira. Se vocês curtiram este vídeo de hoje, quero ver aquele like. Ajude aí, galera. Ajude aí. Vamos ver se esse vídeo consegue ultrapassar 50 likes, pelo menos, né? Na humildade. Não vou pedir 100 porque eu sei que é difícil. Mas se vier, seja bem-vindo. Vamos nessa ver aqui. Puta que pariu. Eu tinha que ter comprado porção, galera. Mas eu acho que eu vou morrer. Segure no botão da habilidade. Ah, vem uma outra habilidade aqui pra mim, ó. Ah, olha a habilidade que é. Eita porra, mas come um life da porra aqui, né? Vixe, acabou meu ouro, caralho. Nossa, esse joguinho é muito zica, irmão. Vixe, eu vou ter que ir na poça. Olha essa fase. Sai pra lá, Jaburu. Cara, o foda que eu achei nesse joguinho é que se for tudo assim ter que comprar quando acaba, velho, é muito caro a despesa. Mas eu vou ver, vamos ver. Eu vou jogar mais um pouco aqui, aprender mais coisas e tentar passar para vocês aqui. Vamos ver se eu consigo melhorar aqui e evoluir, né? Também. Tomare que eu passe aqui. Tomare. Deixa eu ver se eu consigo comprar. Ixi, não tenho, velho. Ativar. É, não tenho não. Não tenho não, velho. Vou ter que ir na raça aqui mesmo. Se eu morrer, fudeu. Mas é um RPG até interessante. Eu vou ver aqui conforme for no jeito das coisas aqui. É como se eu consigo comprar mais porções aqui. O boss provavelmente vai acabar comigo, né? Isso é fato. Vamos nessa ver aqui. Próximo andar. Eita ferro! Olha os monstrengos aí. Toma uma flechada, seus cornudo. Toma aí. Vou aprender aí, né? Vou ver como que é essa parada aí de flechas. Eu até agora não percebi um chat global aqui, né? Não sei como funciona também. Vamos ver aí, né? Vixe, estão acabando comigo, tio. Galera, se eu morrer, peço desculpas, hein? Que eu ainda estou aqui em treinamento. Ah, recuperar. Mas eu não tenho cacete. Morri. Fazer o quê? Mas mostrei pra vocês. Vocês viram que é difícil, né, galera? Eita, nós! Não! Oh my god, reviver grátis. Menos mal. Porra, mas devia ter me revivido. Ah, bom, me encheu o life, né? Caralho. Agora tá como eu falei pra vocês que iam vir mais difícil as fases, né? Também. Então é natural vir mesmo mais difícil, conforme vocês vão evoluindo. Eita, esse é o boss. Sai, zica. Vamos, toma flechada aqui, seus miseráveis. Ah, passei de level. E aqui tem uma setinha indicadora, né, também. Nossa, velho. Vou gastar muito, muito maná, não. Senão eu vou precisar usar no boss. Eu acho que esse aqui já é o boss. Caralho. Não é o boss não, irmão. Cadê o boss? Pra onde eu tenho que ir? Ah!
Relaxem, galera. Relaxem que eu vou aprender mais, vou evoluir esse boneco. E quando eu tiver mais pra frente, mais aprendendo, virar outro vídeo desse belo joguinho aqui, que eu vou morrer, não vou conseguir nem chegar no boss, velho. Caramba, olha a dificuldade. Sai pra lá, jaburu. Às vezes a minha internet... Eita porra, fudeu. Olha o boss aí, galera. Que boss louco da porra, irmão. Nossa, vou matar o boss não. Mata, vai galera, mata esse boss. Ixi, o cara é um touro, velho. Olha, o cara parece um gordão, irmão. O cara vem tipo com um porrete na minha mão. Vou ter que fazer umas melhoras aí no equipamento e tentar comprar umas porções a mais aí pra matar esse boss. Vou morrer, né, galera? Faz parte. A não ser que eu tiver uma chance de reviver mais uma vez grátis, né? Tá quase, boss. Eu vou morrer primeiro com esse fera da puta. Porra, velho. Não tenho. Caralho, ó. Não tenho. Mas beleza, né, galera? Tentei. Relaxem que eu vou evoluir aqui o char, pegar mais porções e aí mostrar mais coisas aqui. Por enquanto, esse foi o primeiro vídeo aí do início dessa série aqui e peço desculpa ter morrido, né? Mas a intenção foi essa, mostrar aqui pra vocês. Valeu, galera. Tamo junto sempre. Fortes abraços a todos vocês. Conto com todos aqui em nosso canal NetStoreBR34. Estamos juntos sempre. Fui!